faz tempo que faz isso. Transportar bombas por aí? É. Desde que vencemos a guerra. A guerra do Golfo? A guerra fria, idiota. Eu nunca ouvi falar nessa. É, porque você ainda não tinha nascido. Quantos anos você tem? 12? Não, faço 19 na quarta-feira. Meu Deus, estão mandando crianças para esse lugar. Numa distribuição, Grupo Paris Filmes. Conspiração Explosiva. Versão brasileira, Estúdio Gávea, São Paulo. Problemas nessas missões? Não. Precisaria de uma mina para parar isso. Foi o que imaginamos. Vamos lá, vai! Deus. Vai encontrar com ele já já. Vai.
Divisão de Operações Especiais da CIA, Maryland. Já pegou minhas coisas pessoais? A maior parte já está no carro. Obrigado. E as minhas passagens? Estão reservadas. Não sei o que teria feito sem você. Seria despedido? Provavelmente. Mas agora é tarde para isso. Gosto de ser aposentado. Kelly, eu já disse que você é uma ótima assistente. Assistente? É. Eu sou a melhor analista de inteligência que jamais verá. Entre. Oi, Jack. Achei que já tinha saído e não te acharia. Só queria lhe desejar uma despedida agradável. Aposto que sim. Estarei fora daqui antes do que imagino. Tudo bem, não tenha pressa. Eu só vim dar a Kelly a programação da conferência de economia. Coreia? Infantaria? Não, não. No Vietnã. Foca da Marinha. Bom, qualquer coisa antes da Guerra do Golfo é história antiga, Jack. O mundo mudou muito. Posso? Claro, à vontade. Obrigado. Sabia que 9 entre 10 garotos nem sabem apontar onde é Vietnã no mapa? E a Coreia é um lugar que nem consegue fabricar tênis. É hora de descer. Olhar as flores e ir pescar, Jack. É exatamente o que pretendo fazer. Só pescar. Então, é adeus ao velho e boas-vindas ao novo, certo? É, algo assim. Tipo, não vamos mais desestabilizar governos, nem treinar contra revolucionários em causas perdidas. Somos a nova onda. E que tipo de onda é essa exatamente? E administração financeira. Digamos que é uma coisa que você nunca conseguiu entender. O nacionalismo já era. A globalização chegou. Tchau. A gente se vê, Marcos. Absolutamente impressionante. Eu não acredito que nomearam um administrador financeiro canadense. Aquele homem é uma combinação muito interessante de fracassos humanos. Ele já lhe deu uma nova função? Me mandou para a conferência econômica do G7 na Alemanha. Análise de dados. Chato. Pode até ser chato, mas pelo menos poderá viajar. Ele está cancelando todas as ações encobertas. Ele chama de enxugamento de pessoal. E também disse que ele pega mais informações de ações do que com 100 homens como você. Sem contar que ele não confia em mim. Acha que fui infectada por trabalhar com você tempo demais. E você foi? Infectada? Eu tenho um caso muito sério de vírus de Aptor. E talvez eu nunca saia. Sabe, foi um dia muito interessante para mim. Clay me chama de dinossauro. E você diz que foi infectada por mim com um vírus. Então, tome 2 aspirinas e pode me ligar de manhã. O que é isso? A última novidade em telefonia celular. Meu Deus.
Sabe, eu não vou descobrir como isso funciona nem em 1 milhão de anos. Agradeço a consideração. Obrigado. Bom, sabe, ele tem um manual de instruções. Eu espero que sim. Agora, esse telefone, eu sei como funciona. Jack Thorne. Jack? É você, Jack? Pierre, seu sapo velho. Pensei que você já tinha morrido. Ainda está perseguindo terroristas da Argélia? Tudo bem? Eu estou bem, meu amigo. Talvez um pouco cansado de fazer exercícios. O que faz acordado no meio da noite? Deve ser meia-noite em Paris. Pensei em te ligar para dar os parabéns pela aposentadoria. Eu nunca me arrependi da minha, acredite, meu amigo. Sobra muito tempo para fazer as coisas boas da vida. Aham. E qual é a cor do cabelo da sua última coisa boa? Coloque de volta no cofre. Claro. Por favor. Você é um homem mau por pensar em algo assim. Jack Thorne. Aproveite sua nova liberdade, velho amigo. Dê valor a cada momento como se fosse seu último, assim como eu. Au revoir, Jack. Au revoir, meu amigo. Au revoir. Au revoir, querido. Au revoir. Semana que vem? Claro. Bom homem. Mas péssimo cozinheiro. Ao grande ditador. Aos bons tempos. Temos um problema. Que problema? Você não trabalha mais aqui. Pode ser, mas ele ainda tem permissão. Qual o problema? Alguém roubou uma X-47J2P, enviada ao arsenal de Richmond, em Virgínia. Uma X o quê? Uma bomba de nêutrons. Estratégica. Poxa. Quando? Há 8, talvez 10 horas, perderam 2 pontos de averiguação. Nós os encontramos há 10 minutos. Sobreviventes, testemunhas? A escolta pegaria a estrada dos fundos, então ninguém viu nada. Ok, faça o seguinte. Organize o posto de comando, contate o Pentágono e o mais... Vá pescar, Jack. Não precisamos de você aqui. Ele só quer ajudar. Ajudará se ele puder sair daqui para podermos fazer nosso trabalho. Ninguém rouba uma bomba de nêutrons sem ajuda de dentro. Comece essa investigação por aí. Vou lembrar disso. Não precisamos das suas informações, Jack. Eu estou no comando da sessão. Não você. Marcos... Este não é um problema do seu ego.
É questão de segurança nacional. E cabe a mim resolver, não você. Talvez. O que quer dizer, Jack? Talvez eu acabe investigando por conta própria. Se fizer isso, mando prendê-lo antes de descontar o primeiro cheque da pensão, Jack. Poxa. Ele está certo, Jack. Deixe conosco. É melhor escutá-la. Está lhe dando um bom conselho. Um conselho seguro. Cuide-se. Mantenha contato. Eu farei isso. Nos vemos, Kelly. Entre. Fui pescar. Muito bem, peixes. Aqui vou eu. Sim. Certo. Obrigado. Lapin está morto. A namorada dele acabou de ligar. Alguém o explodiu em pedacinhos. Nossa, o Jack falou com ele ontem. É mesmo? Mas que coincidências, se é que existem coincidências. E o que é que isso quer dizer? Bom, o que quer dizer é que não há registro de onde Jack estava durante o roubo da arma. Eu verifiquei os registros e dizem assuntos particulares. Não acredita que o Jack esteja envolvido, não é? Só acredito em fatos, senhora Jones. E o próprio Jack disse para começar a investigar por aqui. Está tentando me dizer que o Jack é um traidor? Acho que você vai se interessar por algumas novidades. Um dos corpos que encontramos no local do roubo era de Simon Bartlett. Esse nome diz alguma coisa para você? Era amigo do Jack. Ele foi para a segurança particular quando se aposentou da M5. Um velho colega é encontrado no local do roubo. E 5 minutos depois de Jack falar com outro velho amigo, ele explode em pedacinhos. E hoje, a inteligência francesa liga para me dizer que encontraram as minutas de uma reunião no cofre de Lapin sobre o roubo. Vamos, Kelly. Trata-se da MI5, KGB, máfia da Alemanha Oriental, Mossad e até os cubanos. E agora, Jack? Não se trata mais de coincidência. E estou dizendo, Jack está nessa. Não acredito. E por que os corpos? Eu não sei. Acerto de contas da Guerra Fria, quem sabe? De qualquer forma, parece que Jack queria ampliar sua pensão com um pouco de furto. Ou então queria vender a bomba pelo maior lance. Vai saber. Isso é loucura. Ele é bastante louco achando que escapará. Agora, onde ele está? Vermont. Não sei qual é a localização exata. Vermont. Eu vou encontrá-lo. Esta é o meu primeiro dia. Eu posso pescar. Isso. Sun is up and the birds are singing. I feel a gentle breeze. 'Cause I've got all the
time in the world to do whatever I please. Ain't nobody bugging me. I ain't got no bills to pay. Ain't nothing else I have to do. Hey, I got all day. There ain't gonna be no worry. I'm living a life of ease. It's me and my boat and my fishing pole, doing whatever I please. Por quê? Mas como vou piscar? Não tem teclas. Vamos, Jack. Se quer enviar um fax, pressione a tecla sustenido. Se quer enviar um e-mail, aperte a tecla estrela. Se quer consultar nossa lista online, aperte a tecla estrela e sustenido ao mesmo tempo. There ain't gonna be no worries. A life of ease. It's me and my boat and the fish and pole. Doing whatever. Infelizmente, a pessoa que você procura não está disponível. Ai, mas que coisa! Doing whatever I please. Boa noite, senhor. Thor pode ser um problema, Griswold. Sim, senhor. Resolva para mim. É claro, senhor. Que bom que eu te achei antes do Clay. Codificador de sinal de satélite. Hans? Sim. Sergei? Sim. Percival? Como combinado. Maurice? Sim. Ótimo, então estamos todos aqui. Fico feliz de informar que atingimos nossos objetivos quanto à situação que debatemos em nossa última reunião. Assumo que não haverá interrupção no prosseguinte do plano. E todas as mercadorias permanecerão íntegras. Pode haver ajustes de última hora em termos de melhora na execução pessoal do elemento antigo. Nada que não possamos resolver. Já fizeram pesquisa de provisões, eu presumo? Sim, fizemos. As indicações de fluxo nos dão uma equação de probabilidade na área de 93% a nosso favor. Quantificamos os parâmetros do aparelho para responsabilizar o pessoal mais antigo como combinado. As taxas de crescimento são promissoras. Clay, pode ser um pouco mais específico? Quando a bomba explodir, o mercado vai cair. Claro. Se vendermos todas as moedas imediatamente, nossa situação será positiva, sem nenhuma exposição a nós. Então, com certeza manteremos o nosso emprego. Sim, mas o principal é que ficaremos ricos. E os velhos levarão a culpa. E Thor? Está praticamente morto. Claro. Beijinho, beijinho, beijinho aqui. Beijinho, beijinho, beijinho aqui, aqui.
beijinhos. Aqui, peixinho, peixinho. Estava dormindo, Jack? Nem um pouco. Está pensando? No que você está pensando? Pierre Lapin e Simon Bartlett. Não faz nenhum sentido que alguém os tenha assassinado. Estavam aposentados, fora do jogo, como eu. Bom, o Clay está dizendo que todos esses assassinatos estão relacionados ao roubo da bomba de nêutron, com você como cabeça. Eu? Escuta, há provas no cofre de Lapin de que você, bem como a metade de seus colegas ou opositores, são parte da conspiração. Estão presumindo que você e esses seus amigos se desentenderam e agora estão se matando. Isso é uma grande besteira. Eu imagino o que Clay está tramando. Pergunte a ele. Vou perguntar. Mas antes, eu vou pedir alguns favores. Telefonista? Quero uma ligação para amanhã. Querida, cheguei. Entre. Capturado por um bando de velhos aposentados. Eu estou envergonhado. Mãos ao alto. É hora do remédio, velho caquético. Ei, eu acho que andou engordando, Rick. Tome cuidado, Benny. Puxa vida, achei que todos em Cuba faziam aquela dieta de Fidel. Hã? Sem comida ontem, sem comida amanhã, nem hoje. Antes era chamada de dieta de Moscou. Bom te ver. Tá passando tempo com seus filhos, Rick? Não tanto quanto eu queria. Ficam roubando meu barco e levando para Key West. E eu fico trazendo de volta. E eu digo, espere, Fidel não viverá para sempre. Mas eles não têm paciência. O mesmo com os meus. Não têm paciência. Para os meus amigos. Do estoque particular de Fidel. Enrolados nas coxas de jovens virgens. Politicamente incorreto. Eu sei. Chuck! É bom te ver. É bom te ver, amigo. Faz tempo, hein? Devia aparecer mais vezes. Então,
Precisamos conversar sobre ele. Quem é ele? Um de nós? Não. Um dos deles. O que exatamente está acontecendo, Jack? Aposentadoria é uma coisa, mas isso é ridículo. Lapin, Bartlett estão nos matando como formigas. Como moscas, Yuri. É, moscas. Como não acabar como um inseto na sola do pé de alguém? Essa sua amiga, Jack, você disse que ela está do nosso lado? Pode crer que ela está. Onde ela está? Em Langley, observando as coisas. Segundo ela, Clay e os amigos dele estão te acusando de ser o cabeça. Mas cabeça do quê, amigo? Isso eu não sei. Talvez seja a hora de jogar verdade ou consequências. Isso doeu? Bom. Olha, isso não é nada comparado à dor que você vai sentir se não me disser tudo o que quero saber sobre o que seu chefe está tramando. Vai se danar, Thor. Mesmo? Rapazes? Eu tive aula disso. Não vão tirar nada de mim. Excelente. Ele está resistindo. Ah, Yuri é antiquado. É o treinamento da KGB. Dê a ele uma mangueira de borracha e também um soco inglês e ele será um feliz comissário. Esperem, rapazes. Talvez eu deva conversar com ele, fazê-lo entender, dar a ele uma chance. Mas o que é? Isso é um desses talk shows americanos idiotas. Não se conversa com gente assim. Se usa alicate neles. Não podem me torturar. Estamos nos Estados Unidos. Temos uma declaração de direitos. Tenho, faça você mesmo. Alicates aqui são muito bons e baratos. Griswold. Eu escutaria meus amigos se fosse você. Eles falam sério. E olha, não assinaram o Tratado de Anistia Internacional. Não pode fazer isso comigo, Thor. Não mesmo? Nenhuma nação civilizada pode aprovar um ato de violência contra seu próprio cidadão por agentes de um poder estrangeiro. É verdade, Jack. É, sim. Especialmente danos corporais, excruciantemente dolorosos, tanto física quanto mentalmente, que fazem o sujeito ficar, como direi... Me ajudem. Despedaçado? Boa. Retardado? Muito boa. O idiota babão? Também. Guacamole. Excelente. Tudo isso. Vá se ferrar, Thor. Não. Quem vai se ferrar é você, Griswold. Podem pegá-lo, rapazes. Eu estou indo pescar. Mas já é noite, Jack. E daí? Pescaria noturna? Thor, não pode me deixar aqui com esses idiotas. Não possa? Vai ver. Thorne.
Por que não fala agora? E assim se poupa da viagem na montanha-russa química de Von Brenner. Com esses alemães orientais nazistas, nunca se sabe onde a agulha esteve. Ah, sódio pentatol. Ergotomia e ácido nítrico. Vai incendiar as veias dele. E vai lhe dar alucinações tais que o farão pensar que tem 1 milhão de escorpiões sob a pele. Eu posso aguentar qualquer coisa que vocês injetarem. Eu tenho aqui uma ótima escopelamoína de uma farmácia do Mossad. Para você falar como um papagaio em mais ou menos 30 segundos. Vão para o inferno, seus vagabundos de asilo. Escolheu muito mal as palavras, Sr. Griswold. Tenho a cura para um boca suja como você. Uma das nossas? Uma injeção búlgara. Química, coisa de escoteiro. Não sabia que você tinha sido escoteiro. Foi um jovem pioneiro, na verdade. A tropa de Leme. Não me diga, eu era sênior lá. Eu achei que só virava sênior quem entregava os próprios pais. Ora, eu não sabia disso. Não? Como sempre, suas informações estão incorretas. Ah, é mesmo? Não entregou os próprios pais. Entregou os pais da esposa dele. В этом мире я один, мой путь невидим. Я в игру врываюсь, нет границ, я свободен. Мой стиль — это мода, мой ритм — это жизнь. Все вокруг говорят, вот это сюрприз. На улицах города я словно фурор. С каждым шагом ближе я к своим мечтам и взлетам. Меня узнают по походке и взгляду. В центре внимания все смотрят мне вслед. Никаких преград, лишь открытые двери. Это мой стиль, я живу в своем мире. Мой стиль — это огонь. Мой стиль, мой мир — это мой закон. Мой стиль, я живу как хочу. Мой стиль, в своем ритме лечу. Каждый день как праздник, каждый миг мечта. Мой стиль — это радость, мой стиль — высота. Танцую в такт, не знаю границ. Мой стиль — это я, без границ и лиц. Все, что мне нужно, у меня в руках. Слышу ритм, он ведет меня вперед. Здесь и сейчас я живу без забот. Мой стиль — это жизнь, без лишних хлопот. Взглядом цепляю, внимание ловлю. Мой стиль — это свет, которым я горю. В этом мире нет похожих на меня. Мой стиль — это я и моя жизнь — игра. Мой стиль, мой стиль — это огонь. Мой стайл, мой мир — это мой закон. Мой стайл, я живу как хочу. Мой стайл, в своем ритме лечу. Мой стиль — это жизнь, мой стиль — это я. Мой стайл — это все, что мне нужно всегда. Você está procurando por ele, não está? Não acha que eu fiz a coisa certa, Sr. Clay? Devia ter pedido antes. Vou lembrar disso da próxima vez. Se me der licença, eu preciso arquivar algumas pastas. Quero que você não tire os olhos dela. E, por favor, alguém ache Griswold. Não era minha culpa. Ela me amava. Ela me amava. Ela me amava como se eu fosse filho dela. Mas eu não era. Eu nem conhecia ela. Eu não conhecia ela. Eu não queria conhecê-la.
Acho que isso não nos levará a nada. Mas fui ao médico e ele disse que estava tudo bem comigo. E aí eu pensei em me alistar e todo mundo achou ótimo. É hora de acabar com essa tolice. Não podemos matá-lo ainda, Yuri. Química? Perda de tempo. Tem uma ideia melhor? Pode apostar sua vida. Não. Tudo bem. Mãe. Hora de fazer algumas ligações, hã? Diz que 1800. Eu confesso. Pra onde você vai? Todo o amor que já tive, eu o encontrei. No vale. Onde você vai prendê-los? Hein, Yuri? Posso ir pra casa agora? Muito cruel, você não acha? Acessando o sistema. Estas são as primeiras imagens de satélite que recebemos. Preparado. Colocamos um transmissor GPS no veículo dela, como você pediu. E esta é a placa dela. Nós verificamos. Ela ainda está no edifício? Sim, acho que está. Ótimo. Ótimo, isso lhe dará tempo suficiente para preparar tudo. Grampei tudo. Quero ouvir a vagabunda escovando os dentes à noite. Não se esqueça do celular. Sim, senhor. Desligando o sistema. Ela vai nos levar ao Thorne. Tenho certeza. Então, agora sabemos. Graças a mim. Clay e sua equipe vão explodir esta conferência internacional com a bomba de nêutrons que roubamos. E nós é que vamos levar a culpa. Precisamos fazer alguma coisa a respeito. Precisamos de um plano. Plano? Plano para fazer o quê? Nós somos um bando de velhos. Fale por você mesmo. Podemos discutir se quisermos o tempo que for necessário, mas ninguém nos ajudará. Só temos a nós mesmos. Clay e sua equipe esquematizaram esta armadilha para parecer que nós roubamos a bomba. Sugiro que tornemos isso verdade. Como? Vamos roubá-la. Só isso. Sabemos para onde está sendo levada. E como nós vamos chegar lá, hein? Voaremos pela Air Fidel. Sou o ministro do comércio. O que tem a ver com o comércio? Às vezes, comerciamos entre Bogotá e Miami.
São altitudes muito baixas. Então não vão muito alto, não é? Eu não sabia que podia voar de avião tão perto da água. Ficamos fora do radar e assim não podem ver aonde vamos, compadre. Eu tô vendo que voar baixo também tem suas desvantagens, não é? É o nosso ar condicionado. O que está lendo, Jack? Como fazer uma ligação internacional. Polly? Kelly? Ei, você não pode usar um aparelho celular num avião. Atrapalha os instrumentos sensíveis. Que instrumentos sensíveis? Nesta lata velha, até parece. Ei, você ouviu, Jack? Não a chame de lata velha. Minha Santa Maria. Algum problema? Está acabando o combustível. O quê? Está acabando o combustível. Tudo bem, eu tenho extra. Coloque 120 desse lado e 180 do outro lado. Quando nós vamos chegar lá? No meio da noite, ou amanhã de manhã, ou quem sabe amanhã à tarde. Quem está chamando? A engenhoca não é má. Kelly? Jack? Mas que barulho é esse? Ah, é a aeromoça. Moça, Griswold contou tudo. Estamos indo para a Alemanha. Onde você está? Eu já estou lá. E quanto à nossa encomenda? Espera só um pouquinho. Pronto, não era nada. Escuta, vai chegar na velha pista da OTAN. Fica na floresta Königsmacher. Königsmacher? Puxa vida, parece nome de cereal. Meia-noite amanhã. Meia-noite, certo. Cuide-se bem, ok? Você é que precisa se cuidar, Jack. O Clay está suspeitando, principalmente agora que o Griswold sumiu. Você entendeu? Tchau. Boa sorte, Jack. O que aconteceu com o Griswold? Bom, ele falava sobre cumprir uma antiga ambição de entrar para o Bolshoi. Para o Bolshoi? Yeah.
pita. Belas minhas e me derrete. Tá, Amplacar. Seus filhos? Às vezes eu os trago, são da minha irmã. É vizinha. Diga, você vende mesmo isso? Você ficaria surpreso. Acabo de enviar um pacote para a Argélia. Para o deserto? Sim, eles compram isso para alegrar o quintal. No caso, o oásis. Marta, acho que está na hora das crianças irem embora. Ah, crianças, é hora de irmos. Vamos. Em fila. Vem, querida. Até logo. Bons garotos. Puxa. Bom, Bruno. Sempre tem tantas armas por perto? Para a proteção apenas. É, caso alguém queira roubar os sete anões. Presentes da França, quando me aposentei. Para me lembrar deles. Se eu soubesse que íamos jogar sujo, eu traria minhas próprias armas. Isso aqui é lixo. Bem, as coisas não são mais as mesmas desde o fim da guerra. Quer saber? Eu não me importo com armas velhas. São confiáveis. Nunca vou me acostumar com essas armas modernas, com mira laser. Com a minha sorte, eu ficaria cara a cara com alguém e a bateria acabaria. Chumbo é chumbo. Não importa em que arma, amigos. Atenção! Cuidado para não estragar as mercadorias. Muito profundo, Yuri. É Marx ou Mal? Bonnie e Clyde. Só não atirem nos meus anões. São muito frágeis. Ei, Jack, roubando essa coisa, não vamos nos enterrar mais fundo? Não temos escolha. Sabe que Clay colocou toda a inteligência contra nós. Nossas pensões estão em jogo. Precisamos pará-lo. E roubar a bomba é o único jeito. Mas Clay e sua equipe pensaram em tudo. Ele tem as suas fraquezas. Eu não vejo indícios disso. Clay tem a sabedoria e o orgulho da juventude. Então ele tem pouca sabedoria, Chuck. E o orgulho, com certeza, vai antes da queda. É, parece que rompeu alguma correia. É, mas que troca. Vocês precisam de ajuda? Não de um par de caducos como vocês. Ele disse caducos? Ele disse matutos. Não, sério? Sério?
Não digam que não avisei. Péssima pontaria. O treinamento militar piorou muito. Quer caducos? Eu vou mostrar os caducos. Pegue! Cuidado! Cuidado aí! Atire nele! Vamos, atire! Está bem! Atire! Eles estão fugindo, covarde! Vamos! Seus margaridas. É maricas, Yuri. Maricas. Ah, tanto faz, margaridas ou maricas. São covardes, não me importa a flor. Nós arriscamos a vida por bexigas. Porcaria. Não acredito. Festim. Acho que fomos enganados. Basta editar e ficará perfeito para a reunião do Congresso. Já que seus amigos conspiradores... Não acha, senhorita Jones? Eu achava que você não passava de um cretino pomposo e engomadinho. Agora sei que também é louco. É mesmo? Sua traição... É questão de gravação. Escuta, vai chegar na velha pista da OTAN. Fica na floresta Königsmark. O Clay está suspeitando, principalmente agora que o Griswold sumiu. Você entendeu? Agora, quem é louco, senhorita Jones? Você deixou um rastro de quilômetros... incriminando a você mesma. Você não vai escapar dessa. Eu já escapei. É um fato, Kelly. Talvez. Mas às vezes o velho contra-ataca. Adoro isso. Líbano. Porcaria. Não tenha grandes emoções, disse meu médico. Diminua seu nível de estresse, disse ele. O que ele sabe? Sinto-me jovem. O judeu maluco andou se drogando novamente. Esta noite foi um desastre. Você realmente gostou daquilo? Poderia ter sido pior. Estão tentando nos matar e talvez tentem de novo.
Caímos numa armadilha e roubamos um monte de bexigas, Jack. O que poderia ser pior? Poderíamos ter sido mortos. Ele tem razão. Você viu como explodiu o caminhão, Rick? Eu vi sim, Benny. Mas eles não atiraram para valer. Talvez minha fama tenha chegado antes. Goldman, o matador. Bem, vamos esperar que não seja hoje à noite. Eu estou cansado. Oh, droga! Enxergam no escuro! Também pode nos ouvir! Prefiro fugir como covarde a morrer como herói. Fumou um charuto demais. Matá-los e tanto falar, Jack! Hã? Uma coisa assim. Chica! Pra quem está ligando? Pra todo mundo! Que eu? Ligue pra mim. Eu estou esperando. Que droga é essa? Ligue pra mim. 5, 5, 5, 6. Mantenha a posição. Vamos. Concentração, pessoal. Isso. Desliga essa coisa. Tome isso! Excelente! Ponto pra gente! Thank you.
todo mundo bem? Atrás deles! Explosão? Bela arma essa que você tem aí, hein, amigo? O que eu preciso agora é um cocheiro. Acho que todos nós precisamos. Está mandando e-mail para você. Para mim? Espera aí. É de Clay. Clay pegou Kelly e a está mantendo presa na velha base do exército em Braunschweig. É do lado do chateau, onde será feita a conferência do G7. A não ser que eu me entregue, ele vai matá-la. É isso aí. O jogo acabou. Preciso fazer o que ele diz. Não. É uma armadilha. Você estaria cometendo suicídio. Tenho que concordar com o Yuri. Desta vez ele está certo. Seria jogar sua vida fora, amigo. Eu não vou abandoná-la. Este Clay está a um passo na nossa frente desde o começo. Ainda está. Estamos quase sem opções. Não. Passei minha vida toda lutando por causas em que acredito. Todos passamos. Vamos perder para uma gangue de burocratas como Clay e sua equipe? Não vamos. Concordo com Rick. Como todos dizem, só acaba quando o juiz apita. E sempre há luz no fim do túnel. A questão é, que túnel pegamos? Vamos resgatar a Kelly ou vamos atrás da bomba de nêutrons? Se Braunschweig for como qualquer base militar, estará cheia de minas e buracos e haverá um meio de entrar. Você pega a garota. Nós pegamos a bomba e nós a desativamos. Jack, como fazer para impedir que uma bomba de nêutrons detone? Escuta aqui, eu não sei nem ligar o videocassete. Como vou saber desarmar uma bomba de nêutrons? É uma bomba de nêutrons, modelo X-47 ou Y-79. É uma X-47. É a que tem lítio 6 adulterado e está vedado com controle de irídio. Bem, se você diz... Núcleo comprido em alta densidade, 10 mil vezes o normal, cerca de um quiloton de energia. O suficiente para fritar qualquer coisa orgânica numa cidade... E para desativá-la, basta anular o controle de irídio, explodindo a armação da bomba prematuramente. Certo. E como faremos isso? É simples. Use um explosivo plástico de alta qualidade, como o Sintex. Esse Sintex, você aprendeu com o seu tio? Não. Eu aprendi na internet. E sobre a bomba de nêutrons, também aprendeu na internet? Não. Então onde? Homens de preto. Homens de preto.
Acho que esse garoto não sabe onde podemos comprar um caminhão de Sintex. Eu acho que Sintex não será problema. Vamos, crianças, é hora do jantar. Venha, Claude. Como sabem, Sintex é o explosivo para terroristas mais popular do mundo. É das melhores obras do Tchekos, juntamente com a pistola escorpião e aqueles docinhos açucarados. Pode ser moldado em qualquer formato que quiser. Esquentada com martelo, jogada no chão e mesmo incendiada. Tá bom, mas não vejo nada. Puxa! É só procurar nos lugares certos. Argélia. Agora eu entendi. Eu vou adivinhar os outros lugares, ok? Bósnia, Chechênia, Líbia, Bulgária. Lugares que terminem em Ia. E a Irlanda também. Há muitos jardins em Belfast. Chateau Braunschweig, o de sempre, a casa de verão do príncipe louco na Floresta Negra. Centro de conferência da OTAN, antes da queda do muro. Boa e isolada também. Esta é a base. Certo. Entrar é uma coisa. E quanto a sair? Todos esses lugares têm túneis secretos. Acharemos algum. Então é isso. Vocês dois acham a bomba. Vocês dois levam os anões. Alto! Anões para o seu jardim. Isso. Anões. Deutsch, Kitsch, for de jardineiro. Constanze? Nietzsche, for Iber, no. Branca de Neve? Sim? Uhum. E os sete anões. Ah, certo. Oh, anões. Oh. Ah, certo. Entendi. Anões. Tudo bem, pode descer. Serviço de jardinagem. Anões! Precisava bater tão forte? Peguem! Queria que usasse o travesseiro. Além disso, estava no caminho.
tentar do meu jeito, Yuri. Cérebro vale mais que músculo. O que é isso, alemão? Nein. Estados Unidos. Taiwan. Ah, certo. Meu Deus! Se ao menos eu tivesse uma dessas antes da guerra acabar. Tentador, não? Uhum. A Guerra Fria acabou, camarada. Todos nós perdemos. Olá, compadres. Dê uma olhada nisso. Madre mia. Traz boas lembranças, não? Se ao menos tivéssemos uma dessas durante a crise dos mísseis. Fiquem felizes por Gaddafi nunca ter posto as mãos nela. Ele quase pôs, mas lhe mandamos uma imitação. Explodiu no avião. Parados! Vocês deixaram um rastro de quilômetros. Reforços. Precisarão mais do que enfeites feios de jardim. Leve um para casa, para sua esposa. E diga que é um retrato dela. Por que não mata a gente logo? E acaba com isso. Para que gastar bala se temos uma bomba de nêutrons? Peguem as armas deles. Vocês ouviram? Entreguem as armas devagar. Não precisava ter passado por tudo isso, Thor. Bastava simplesmente bater a porta educadamente e entrar pela frente. Foi tolice minha achar que você faria uma loucura como essa? Você é um louco aqui, Clay. A senhorita Jones disse exatamente a mesma coisa. Mas como é mesmo aquele clichê?
Grandes homens pensam parecido e os tolos divergem. E acho que você e seus amigos se enquadram na segunda categoria. É mesmo? E quanto a você? Só mesmo um tolo explodiria uma conferência econômica. Não sou eu que vou explodi-la. São seus amigos. E eu terei as provas. Entendo. Nós levamos a culpa. Exatamente. Quem controla o Fundo Monetário Internacional? Os Estados Unidos? Por quê? Com dólares americanos, tírios e o poder, a posição e o prestígio dos Estados Unidos já eram. Os líderes do G7 concordaram em eliminar transações em dinheiro e enviarão um tratado para isso. A Guerra Fria pode ter acabado, mas a Guerra da Grana só começou. Não importa quantos vai matar, contanto que consiga o que quer. Isso me lembra de verificar se os delegados estão chegando a tempo. Quer saber? Eu voltarei e juntos assistiremos às festividades. Vê essa porta? Tem 7,5 centímetros de espessura. E a tranca eletrônica tem 5,3 milhões de combinações. Ah, a propósito, não esperem ajuda de seus amigos. Eu já cuidei desse pequeno detalhe. Você está bem? Estou. Poxa, ele cercou a gente por todos os lados. Talvez. Mas talvez esse cachorro velho aqui ainda possa aprender novos truques. Você não é velho. Não, mas estou tecnologicamente incapacitado. Espero que todos estejam acomodados. Algum pedido? Hã? Ele... Você sabe o que é um randomizador de duplo eixo tangencial? Claro, todo computador militar tem um desses. Mesmo? Será que consegue achar um aqui? É, eu posso tentar. Vá em frente. Quer um cigarro? Que tal um charuto? Faz mal para a saúde. E quanto a você? Hã? Venda? Venda nos olhos? Quer dizer, para eu não ter que ver a cara de um paspalho como você? Quanta coragem diante do desastre. Pena que a jogou fora, seu Gordon. Tudo em ordem? Conforme o programa. Ótimo. Foi um prazer, senhores. Seu
desgraçado! É um alce. Cuidado, Yuri. Cuidado! Viu aquela bomba? Tem um efeito devastador. É melhor a gente ir embora. Ainda tem uns 100 civis no edifício. Um a mais não fará diferença. Consegui. Brincou? É sério. Ótimo. Agora vamos rezar. Estou acessando o gerador de números aleatórios do celular. Se eu acertar os 3 primeiros números, o resto fica fácil. Se pode aprender lendo o manual de instruções, primeiro as damas. Não para a direita. Eu disse a mão esquerda. A sua esquerda ou a minha? O quê? Eu tenho um canivete suíço no bolso. Olha, olha. Olha só para vocês. Oh, Jack, temos tudo sob controle. Claro que tem. Não temos muito tempo. Sempre atrasados, hein? Sabe o que fazer? Façam. Vou atrás do Clay. Boa sorte. Tenha cuidado. Bomba de nêutrons no porão. Para os delegados, é sério. Temos uma ameaça de bomba. Evacuem o edifício. Parem os delegados. Vamos. Quanto vocês querem explicar isso? Ela explica. Seu desgraçado, um dos meus amigos. Admita. Sim, fui eu que matei todos eles. Esta é uma bomba de nêutrons. Eu planejei tudo. É uma bomba de nêutrons modelo X-45. É a que tem lítio 6 adulterado. Detalhe. E controle de lítio.
núcleo comprimido em altíssima densidade, 10 mil vezes o normal. Fale sobre Pierre Lapin. E gera cerca de um quiloton de energia. Armei. Suficiente para fritar qualquer coisa orgânica numa cidade pequena. A porta! Podem desativá-la? É só anular o controle de irídio explodindo a armação da bomba. Prematuramente. Como faremos isso? Simples. Use um explosivo de plástico de alta qualidade, como Sintec. E quanto a Simon Bartlett? Ele também. Bom, se essas explicações bastam, eu acho que deveríamos ir. Tem certeza que vai funcionar? Vocês querem ficar aqui para descobrir? Feche a porta, droga! Senão nós dois morreremos! Feche! Vamos, Jack. Meu Deus. Sim, sou eu. Eu consegui gravar a confissão do Clay. Ajudará a esclarecer as coisas, mas não será mais tão necessário. Esclarecer as coisas não será mais tão necessária? Escuta aqui, eu ralei para conseguir gravar a confissão. Como eu disse, não é necessária. Seus amigos livraram sua cara com aquele bilhete. Mas que bilhete? Isso foi ideia de quem? Precisa ter um plano B, Jack. Paramos a bomba e salvamos sua queridinha senhorita Kelly. Sem contar os delegados do G7. Ah, e nossa reputação também. E também a nossa pensão. O que eu quero saber é quem vai pagar pelos meus anões. E por que não põe na conta do Clay? E onde é que o Clay está? Trancado no porão. Caso ainda haja mais coisas que queira esclarecer. Se não fizer o porco falar, mande para nós. Nós o faremos guinchar. Aposto como farão. Vamos sair daqui. Esse sistema de justiça dos americanos tem lacunas demais. Primeiro capturam. Depois tiram o que querem da pena. Apenas 6 meses. Ele tinha bons advogados. Nem provariam que ele não estava sozinho. É o jeito americano de viver. Essa tolice de inocente até que prove em contrário. Ah, funciona, Yuri. Pelo menos para os campeões de futebol e para os criminosos. E eles acham que nossos métodos são ultrajantes. Nem todos. Afinal, foram eles que o deixaram escapar. Deixaram? Deixaram. Bem, para as nossas mãos.
Vem, peixinho. Vem, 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 peixinho. Vem, vem, vem. Me and my boat and my fishing pole, doing whatever I please. The sun is up and the birds are singing. I feel a gentle breeze. 'Cause I've got all the time in the world to do whatever I please. Ain't nobody bugging me. I ain't got no bills to pay. Ain't nothing else I have to do. Hey, I got all day. There ain't gonna be no worries. I'm living a life of ease. Just me and my boat and my fishing pole, doing whatever I please. I'm living a life of ease. Just me and my boat and my fishing pole, doing whatever I please. Me and my boat and my fishing pole, doing whatever I please.